Porque é o seguinte, pega uma Zafir 7.762 e pega um a frente dela e segura o dedo no, naquele Blackfish. Não vai ficar nem amarelo o caminhão, o L. Então, mano, é muito não, é só ficar lá. Agora vai demorar 200. Ô, tem um dinheiro pra mim não, comando vermelho? Se quiser aí, pastor. Se quiser dar um dinheirinho aí, é cara. Foda, é muita vantagem pra vocês, né? Dá um dinheiro aí, CB, na moral, cara. Vocês é rico, Pedro. Quer comando dinheiro, vermelho, né? Comando vermelho. Eu quero. Ah, mas dinheiro é costela. Costela safadinho. É esse costela safado mesmo, velho. Costela, me dá só MK200. Denuncia aí pra polícia que a gente gosta. Denuncia nós pra polícia aí que a gente gosta. É adesivo e pro arma 3. Caralho, vocês são uns bichão mesmo, velho. Dá dinheiro aí, cara. Agora eu vou. Ô, Castela. Faz a fila aqui, vocês quatro aí, que cada um vai ganhar 10 mil. Vem cá. Eu quero. Me dá 100 mil aí. Ah, não. Ah, 10 mil tá pouco, né, vagabundo? Sai da safe aí pra tu ver. Vai fazer arte de rua aqui daqui a pouco pra pegar dinheiro. Arte de rua, né? Arte de rua é bom, eu gosto. Bora, magnata. Ó, só fala uma coisa, dia 10 vamos se ver aqui e vamos ver quem é melhor no PVP, parceiro. Já te falou. Vem, magnata. Dia 10 que me troca o PVP comigo aí, tá bom. A polícia tá correndo, viado! Passaram direto. Tô debaixo da ponte aqui, hein? Tô na ponte, tão voltando, hein? Mano, se ele embolir no carro, eu vou atirar, velho. Os caras saíram pra caçar a gente, velho. Tudo bem, obrigado. Val, corre então. Corre, tem um subindo aí onde você tá. Corre, magnata. Corre, vem pra cidade, pô. Tem um subindo aí, pô. Corre, vem pra cidade. Vem pra garagem que eu vou tirar o off-road. Corre. Ele é bem zoeiro mesmo. Mas é só falar pra ele parar que ele para. Não, mas não quero que ele pare não, pô. Tá bom. Bora, vai embora. Vai embora, cara.
Deixa essa jossa aberta que é melhor, cara. Velho, eu tô sem a chave do carro e o carro tá trancado, velho. Você mandou que mensagem pra eles? Aí te deu um olé no scope, velho. Vai embora, velho. Ia ser desvantagem, eles saíram do carro ali, ele podia matar a gente, mas a gente não podia matar ele, né? Se morresse pra nós ali, ia alegar que não ligaram o sirene. Esse cara ali denunciou a gente, ele estava aqui de novo, saíram. É amanhã, aí joga mais, para de gravar.